Queridos amigos e irmãos, como Jesus, este é o ideal de um cristão. Este deve ser o motivo de todo o nosso caminhar, de todo o nosso viver. Mas não é possível ser como Cristo sem viver Cristo, sem considerar tudo como perda, como lixo, a fim de conquistá-lo, sem viver na fé do Filho de Deus, que me amou e deu a si mesmo por mim com um amor maior do que a morte. Não é possível assemelhar-se a Jesus sem antes deixar-nos atrair por uma relação de amor com Ele. Não é possível sermos como Ele nos quer sem renunciar a nós mesmos, reconhecer-nos pecadores, pedir o seu perdão, vivermos em contínua atitude de conversão, de tal modo que não sou mais eu que penso, vivo e amo, mas é Ele que pensa, vive e ama em mim. Não é possível salvar a própria vida usando a estratégia de possuir sempre mais, na inútil tentativa de garantir-se a vida, conservando-a, segurando-a, agarrando-se a ela, esquecendo que um dia vamos morrer, sem fazer dela um dom que constantemente se recebe e se doa. Somente se agimos por Ele, nos tornamos como Ele. Somos como Ele se vivemos na unidade, se nos amamos, como Ele nos pede uns aos outros. Não é possível sentir-me plenamente realizado sem sentir-me amado e importante aos seus olhos, sem entender que é bonito amar, doar e servir na liberdade e na pobreza. Olhamos para a situação atual. Este cenário atual em mudança provoca-nos para a iniciação cristã. Muitos anos atrás, quando as crianças eram batizadas logo nos primeiros dias do nascimento e cresciam numa sociedade substancialmente cristã, nós tínhamos esquecido como tornar-se cristãos. De fato, naquele tempo se nascia cristão, simplesmente nascendo homens ou mulheres, e crescendo respirava-se em todo canto um ar cristão. Ser cristão era algo natural, não sê-lo era uma escolha pessoal. Hoje não é mais assim. As crianças ainda são batizadas, mas muito menos do que alguns anos atrás. Sobretudo, não se cresce mais num ambiente cristão. Muitas vezes a família não ajuda a tornar-se cristão católico. A transmissão da fé no âmbito familiar é insuficiente e superficial. A escola é pluralista. As mídias, a serviço do consumismo, elas invadem a privacidade dos lares e das pessoas, impondo ideias, hábitos e contravalores. E, enfim, muitos mostram-se indiferentes ou declaram não ter mais religião. Apesar do crescente interesse pela palavra de Deus, demonstrado na leitura diária do Evangelho, na participação na Lectio Divina, e de termos nossas igrejas cheias de participantes nas celebrações eucarísticas, a quase totalidade dos nossos católicos não lê o Evangelho e não participam da missa. Há muita gente boa, mas poucas participam ativamente da igreja, e nesse contexto, o mundo dos jovens, em particular, é hoje terra de missão. O cenário de nossas cidades, até poucos anos atrás, marcado unicamente pelas igrejas
católicas, está pontilhado de inúmeros novos templos religiosos, cujos membros têm a pretensão de ser a Igreja verdadeira de Jesus Cristo, gerando desnorteamento e muita confusão. Os lugares de encontro não são mais as igrejas, mas os shoppings, as arenas, as sedes esportivas, os estádios, as praias. Muitos católicos batizados, quando pequenos, que afirmam crer em Deus, levam a vida e tomam suas decisões como se Deus não existisse, ignoram Jesus Cristo e o Evangelho ou não fizeram pessoalmente a escolha de ser cristãos. Neste contexto, a transmissão da fé cristã não pode mais ser garantida, se não retomarmos a proposta missionária do Evangelho. Até agora, em nosso trabalho pastoral, dedicamos-nos quase que exclusivamente à catequese, às vezes feita sem preparação adequada, dos que estão sempre perto de nós. Pouco nada fizemos para evangelizar os católicos que não conhecem Jesus Cristo e nos sentimos despreparados para anunciar o Evangelho àqueles, cujo número está crescendo, que não são cristãos. Diante deste quadro, o que nós temos a dizer e propor ao homem de hoje? Temos consciência que o anúncio do Evangelho, visando a conversão a Deus e a fé em Jesus Cristo, é a primeira e principal atividade da Igreja, a sua razão de ser? Frente a estes desafios, precisamos assumir as diretrizes da ação evangelizadoras da Igreja Católica no Brasil, sintetizadas nas 5 urgências: a Igreja em estado permanente de missão, a Igreja casa da iniciação na vida cristã, a Igreja lugar de animação bíblica da vida e da pastoral, a Igreja comunidade de comunidades, a Igreja a serviço da vida plena para todos. Conscientes que estas urgências estão interligadas de tal modo que uma não subsiste e não vinga sem a outras, e preocupados com a precariedade do nosso trabalho de transmissão da fé, nós temos que priorizar a questão da iniciação na vida cristã. Se a Igreja se constitui anunciando o Evangelho, para nós não há outra missão prioritária a não ser levar o Evangelho de Jesus Cristo aos homens do nosso tempo, a todas as pessoas, para que se tornem discípulos de Cristo. E aqui falamos um pouco da iniciação e do catecumenato. Nos primeiros séculos do cristianismo, para tornar-se cristãos, exigia-se um longo caminho de iniciação, feito de diversas etapas. Homens e mulheres não crentes se tornavam cristãos recusando o vazio de valores ou os deuses pagãos. Hoje, como então, o caminho se chama iniciação cristã. É o tempo durante o qual uma pessoa inicia seu viver como cristão. Para tornar-se adulto numa sociedade, para aprender uma profissão, para assumir qualquer papel, é necessário tempo. É o tempo da iniciação, da aprendizagem, do treinamento. Para fazer qualquer coisa, é necessário antes aprender a fazê-la. Por iniciação cristã, entendemos o processo global pelo qual uma pessoa torna-se cristã. Trata-se de um caminho distribuído no tempo e ritmado pela escuta da palavra, pela celebração
e pelo testemunho dos discípulos do Senhor, através do qual o crente realiza uma aprendizagem global da vida cristã, compromete-se para uma escolha de fé, vive como filho de Deus e é assimilado pelo batismo à confirmação na Eucaristia, ao mistério pascal de Cristo e Igreja. Os tempos e as etapas deste caminho são marcados pelos frutos concretos que o Espírito Santo realiza em nós, transformando a nossa vida pelas celebrações através das quais se realiza a passagem de não crente a simpatizante, de simpatizante a catecúmeno, de catecúmeno a eleito, de eleito a neófito. Parecem palavras estranhas, na realidade expressam uma mudança progressiva. Antes, nos perguntamos se vale a pena, estes são os simpatizantes. Em seguida, experimentamos conhecer e viver a fé cristã, é o tempo do catecumenato. Depois, nos tornamos cristãos, isto é, neófitos. Enfim, nos congregamos numa concreta comunidade cristã. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.